Olá, Luís, bem-vindo ao nosso programa. É um prazer ter-te aqui connosco. Olá, o prazer é todo meu. Esta época representaste Portugal no Motocross nas Nações. Antes de falar do desfecho, como é que foi a experiência em si? Bem, a experiência é sempre boa, representar o nosso país. Já é pela terceira vez consecutiva que consigo obter esse lugar. Em relação ao desfecho, não foi o desfecho que nós queríamos, não conseguimos o apuramento, mas todos demos o nosso melhor e isso é o mais importante. És bicampeão de MX2. Este ano foi mais fácil para ti, tendo sido o segundo ano que ganhaste, ou a experiência em si foi igual? Ser campeão de MX2, bicampeão de MX2 é sempre bom. Consegui vencer também a Elite, que é muito bom para mim e para tentar obter mais alguns patrocinadores. Penso que é sempre uma mais-valia para mim. E consegui também obter mais um recorde, ser o campeão de Elite, o mais novo. Penso que para a nossa modalidade também é bom e quero agradecer a toda a gente que me apoiou este ano, a minha equipa, aos amigos, a toda a gente. Na categoria de MX2 já tens pouco mais a provar. É possível pensar em passares para agora para a categoria do MX1? Sim, está tudo em aberto. MX1 é uma grande possibilidade, mas vamos ver, ainda não tenho nada certo para 2022. Mas em princípio devo correr de MX2. Este ano Portugal não recebeu nenhum evento do MXGP. Quão importante tu achas termos uma presença de um evento destes em Portugal? É sempre muito bom ter o Campeonato do Mundo em Portugal, para o nosso país e para a nossa modalidade, que neste momento está um pouco em baixo. E para nós portugueses também é sempre muito bom irmos correr e ver os melhores pilotos do mundo. Penso que é sempre bom para nós para irmos correr e ganhar mais experiência. Em termos de conquistas nacionais, já provaste o teu valor? Está nos teus planos internacionalizar-te, continuares o teu percurso? Sim, está sempre nos planos para 2022 e fazer corridas pela Europa e, se possível, um europeu, mas neste momento não é fácil conseguirmos os apoios suficientes para estar a 100% e fazer o campeonato europeu todo. Esta temporada foi cheia de sucessos. Qual é que é o teu balanço sobre o ano 2021? O balanço é positivo, consegui MX2, ganhar MX2 e MX Elite. O campeonato MX Elite é muito importante, o meu primeiro. E consegui fazer história também no mundo do motocross. A pandemia afetou os treinos e também a tua preparação física. Como sentes, que é agora retomar sem qualquer tipo de restrição? Bem, face ao ano passado, tivemos algum tempo parados, tivemos cerca de 2 meses parados. Para nós pilotos é sempre muito difícil estar fora da moto, temos que treinar muito de moto e sentimos alguma dificuldade depois quando começamos a treinar. Porque as motas temos que treinar sempre 3 vezes por semana, pelo menos. E pronto, agora 2021, no início de 2021 também tivemos algumas restrições, mas acho que todos conseguimos ultrapassar e já não foi as mesmas restrições do ano passado, já conseguimos andar de moto, foi diferente. Acompanhas que outras modalidades desportivas podem ser com ou sem rodas? Bem, acompanho um pouco de tudo, o Enduro, o Dakar. Acompanho também alguma parte do futebol, nomeadamente são mais da nossa seleção. E o MotoGP também acompanho. Qual deles todos é que gostas mais? O MotoGP. Muitos pilotos transitam do motocross para o enduro e do enduro para os ralis, como é o caso do Dakar. Isto está nos teus planos também? Bem, neste momento o que me passa mais pela cabeça é experimentar talvez o Enduro. O Dakar, neste momento, ainda não tenho em mente. Mas gostavas? Sim, como nunca fiz, não tenho bem a percepção de como é que vai ser, como é que vai ser a experiência, não sei se vou gostar, se não. Agora é motocross. Por enquanto vai ser motocross. Já falámos sobre 2021. Quais é que são as tuas perspectivas agora para o ano 2022? Bem, 2022, como disse há pouco, ainda não tenho a certeza se vou correr de MX2 ou de MX1. E vou tentar fazer algumas corridas do europeu e tentar arranjar patrocínios para estar lá o tempo inteiro, isso era o ideal. Tentar, então estás com uma carreira bastante ambiciosa para 2022. Sim, eu tento ser sempre um pouco ambicioso, nem sempre as coisas correm como nós queremos, mas a tentar não custa. Luís, obrigada por ter estado connosco. Obrigado eu. Até uma próxima e boa sorte. Até uma próxima.